Hey, what up, guys? Let's go for the program Dumb Nations Black Ops Cold War. Bora, galera. Bora pra próxima. Objetivo. É. Quem disse que eu vou dominar nessa porra? Agora é matar os caras. Azar. Primeiro granada que o cara ataca grudando em mim, você acredita? Muito azar, né? Fudeu. Tô entrando no portal, entrar no portal aí, ó. Tem mais nego indo no portal aí. Ó, dois indo caverna aí, ó. Taking Charlie. Capturing the objective. Bicho, o que que tá acontecendo aqui, cara? Não, beleza. Tivesse conspirou contra mim agora. Fluxo é essa caverninha aqui, mano. Morre não? Tô na C aqui. Não tem ninguém nessa porra, acho que vai mudar o spawn. Vou dominar a C, foda-se. Esse spawn aqui tá uma merda também. Eu prefiro nascer aqui. Ah, que corno aqui, cara. Matei, matei. Bora. Ah, agora nós tá com. Tô dominando C de novo, velho. Vou passei de novo. Tô falando, o fluxo é matar mesmo, viu? Foda-se. Você ganha sem querer, querendo. Cadê os caras? É, eu dominar com você. Vou pro C, vou pro B. Então lá. Oito sem morrer, foda-se. Nove sem morrer, foda-se. Cruise missile ready for launch. Foda-se. Bora. 10 sem morrer. 11 sem morrer. Eita porra. Ah, roubaram minha kill, cara. 12. Ah, qual foi, porra? Tá fudido. Tá fudido. Tá fudido, fala lá. Eu falei que tava fudido, meu irmão. Vou guardar as streaks pro próximo round. Azar. Losing Bravo. Mano, velho, tamo acabando com os caras, velho. Tá dando graça isso aqui, cara. Já aproveita aí, galera. Vocês estão me ouvindo aí, já se inscreve no canal aí, beleza? Tamo junto aí. Aproveita a oportunidade, né, velho? Não é não?
Sam takes out. Porra. Mano, esses caras tá fudido, mano. Começou até a quitar a cara do outro lado, ó. Começou. Conectou o outro lá aí, ó. Ah, que isso, os caras já tão peidando, mano. Os guris são ruins mesmo, mano. Segui o otário, ó. Sam picks out. Matei ele pra você. Tá safe. Fudeu, vamos matar. Irmão. Aê. Round foi bom, galera. Aproveita e se inscreve no meu canal aí, se você do outro lado aí. Tamo junto. Ah, esse cara joga bem, ó. O cara jogou bem, ó. Yeah. Só que eu não sei como é que ele joga de double pista, mano. Eu não dou conta, tá ligado? Boa. Boa play, mano. Switching sides. Ah, agora. Agora eu vou mandar esse trick na cabeça deles, foda-se. Vou mandar helicóptero primeiro, que eles mandam aquele patrulha aérea. Se derrubar o helicóptero, eu mando o strafe. Aí eles se fuderam. Direto os caras se lascam pra fazer isso aí. Malandro, malandro, mané, mané. Boa, Nathan, matou ele. Boa, Nathan matou ele, mané. Fudeu. Caverninha. É, tá valendo a pena mandar o strafe, foda-se. Vou mandar o strafe também. Esse cara tá chato pra caralho. Vai morrer uma porrada agora. Boa, boa. O cara tá no cantinho. Os caras tá ficando dentro dos bagulho, tá ligado? Já tá atrás. Morreu. A porra. É, mano, eu acho que esse cara é o único que eu não tanco esse McLovin ali, mano. Literalmente. Ele é muito bom, cara. Beleza, vai ficar de campo. Beleza, deixa eu mandar a XM4 aqui, pera aí. O X4 com essa porra. Tá atrás, Leandro. Tá na casa. Porra. Não deu tempo, não deu tempo. Lixo. Os caras tá avançando, velho. Tô com o X4, não dá pra tancar os caras, não. Nosso time perdeu totalmente a ofensiva, cara. Vocês têm que avançar aí, galera. Se ficar do spawn aí, não vai dar certo, João. Só segurar a B que é sucesso. Que é aqui que eles estão enchendo o saco. Fudeu. Vou morrer. Mandar um Nepal meio no B aí, eu acho.
hostile spy plane established overhead. Throwing stun. Semtex. Proximity mine disrupted. Enemy appears KIA. Não engana, é otário. Não engana, não. Taking alpha. Se lascou, velho. Losing Charlie. Hostile spy plane established overhead. Semtex. Enemy sentry. Nossa, mano. McLovin tinha pegado aquele lança-granada lá, velho. Mataram ele bem na hora com a 12, mano. O cara deve estar muito puto agora, velho. Bem na hora, ele tinha acabado de pegar e matar um, tá ligado? Aí chegou o cara pra estragar a felicidade do maluco. Deu tanto tempo que mandar bombardeio de novo, ó. Pronto, deu bom. GG, guys. A partida foi boa, hein, caralho, velho. Tamo junto aí, velho. Se inscreve no meu canal aí, se dá uma força aí, galera. Tamo junto, velho. I hope you enjoyed this match, guys. Please subscribe my channel. Mano, o cara é bom na 12, mano. That was good shit. Yeah, guys, I hopefully enjoyed this match. Look at the like average like SPM, crazy shit, right? I hopefully enjoyed this match, guys. See you next one. Valeu, galera. Espero que tenham curtido aí. Foi uma partida da hora, né? Foi bem brabo mesmo, tá ligado? É isso aí. Tamo junto. Vejo vocês na próxima aí. A pontuação foi pro teto, tá ligado? Isso aí.